City, líder do time em pontos, rebotes e eficiência, está fora. Agora é pra valer o melhor do basquete brasileiro. A equipe do Mogi. Mas acaba vacilando com facilidade. Retoma a posse de bola o Paulo. Bom passe. Aí Bruno Fioroto, bela assistência. Bela assistência. Mogi. Aí o Gruber, belo passe no alto. A resposta pronta da equipe mogiana. Cobe, pega, para, faz o break. Marcação dobra em cima dele. Bom passe, tentativa de três. Equipe linda, linda, linda bola. 9 para basquete cearense, 7 para Mogi. Tentou de três, lá dentro. 12-9 para Mogi. Tenta a jogada individual ali o Alex. Bolão, jogadaça do Alex. Coloca a velocidade ali com o Bright. Aí o Bright. Bright chega bem, bate pra dois. Dois pontos e a falta. Bastante com o Edivar Simões. Paulinho, pra três, lá dentro. Nordeste, o restante do Sudeste. Caxias, no Rio Grande do Sul, acompanhando. É o Brasil. Tempo de posse de bola, 5 segundos pro final. Vai tentar de três, lá dentro. 27-23, Chamel tentou passe no alto, Soarisson tentou, brigou na primeira, recuperou na segunda o JP. Na nossa transmissão e também no linha de três, vacilou e perdeu. A equipe do basquete cearense, que deu gato pra cravar mais dois. O Kobe acabou escorrendo em cima dele, ainda é o rachão. Tá difícil, gira pra cá, gira pra lá. O Bruno tenta de dois e ela cai. Tenta de novo o Mogi. Gui Deodato recebeu do João Pedro. Meteu pra três. Lá dentro! Rachão, bate a marcação, fez o passe atrás, cobre de três, lá dentro! Sempre o JP vacila e perde, na sequência Gui retoma no meio da rua! Que bola fantástica! Fantástica! Olha o vacilo da equipe do basquete cearense. Pecos, que passe! Toco no rebote! Que toco maravilhoso no basquete cearense! 43-42, basquete cearense. Chamel, boa ação individual! Voltou. Gui, pra três! Lá dentro! Aí toda a calma do Chamel, fez a passagem, Gruber, pra três! Lá dentro! Bela contratação da equipe de Mogi para essa temporada também. Felipe! Para final do terceiro período. Cafferata de três! Lá dentro! Tentação individual. Chega, bom passe picado para dois pontos mais do Soalisson. Mas tem jogo ainda. Belo passe picado, Soalisson. Belo passe picado, belíssima assistência do Alex. 65, Mogi, 54, basquete cearense. O mental é importantíssimo, lembrou bem demais o Ruivo. Bola de três, lá dentro. Eita, fez a abertura. Arthur Pecos, Gruber, que liberdade. Pra três, pra colocar lá dentro. Três, não consegue cair a bola da equipe do basquete cearense. Fim de papo, fim de jogo. No ginásio, Paulo Sarazati. No Ceará, deu Mogi.